Olha o short desse filho da puta, meu irmão. Vai tomar no cu, linguiça. Ô, Richmond, tá sem fita essa porra aqui? Só pereba nessa porra, vai tomar no cu. Na cara do Richmond! Ô Richmond, pede pra sair headshot, hein? Tá ruim pra caralho, André. Detalhe da cervejinha na mão do Mavi, olha só. Fala, fala, fala!
Gordinho tirou onda lá, o gordinho. Catadão, campeão dos campeões. Se fudeu o cowboy, né? Vou lá no cu. Cansado nessa porra, ele não faz nada, tem que jogar tudo. Saca o shield do gordinho, maluco. Caralho, aí, gordinho, boa, gordinho.